No vídeo Automação Parte 1, vimos como associar um objeto transação à tarefa de registro de reserva de passagens. Continuando com nosso diagrama de processos, depois de registrarmos a reserva, devemos avaliar se o passageiro é ou não cliente da empresa. Isso significa que quando estivermos inserindo os dados da reserva na tela da transação Reservation, se a reserva for para alguém que não é cliente da empresa, não vamos inserir um valor no atributo Customer ID. Para avaliar o cliente, damos um clique duplo no conector que é um Exclusive Gateway, Is the Passenger a Customer? Com a tarefa Record Customer, e vemos que abre uma janela do editor de condições. Para avaliar se não inserimos valor, digitamos Reservation.CustomerID igual a zero. Devemos notar que usamos o nome da transação para qualificar o atributo Customer ID para distinguir o atributo que é chave estrangeira na transação Reservation do atributo Customer ID que é chave primária da transação Customer. Pressionamos OK e voltamos ao diagrama. Já inserimos uma condição ao conector etiquetado com No. No entanto, não é preciso inserir uma condição oposta à anterior, no conector com Yes, já que tínhamos marcado ele como default. Neste caso, se a condição inserida no No não se cumprir, automaticamente o fluxo do programa seguirá pela conexão Yes. Agora, devemos clicar na tarefa Record Customer e, em sua propriedade Application, associamos à transação Customer. Vemos que se cria o dado relevante Customer ID. Pressionemos OK e executemos nosso diagrama de processos pela primeira vez. Antes de fazê-lo, vamos completar as condições dos outros gateways do diagrama para que não dê algum erro na execução. Temos apenas mais um, de modo que damos um duplo clique sobre a conexão que vai do Exclusive Gateway do You Want to Make Another Reservation à transação Ticket Reservation e colocamos o valor True por enquanto. Futuramente, colocaremos a condição que lhe for correspondente. Para executar nosso diagrama, clicamos com o botão direito sobre o nome do diagrama e escolhemos Run. Como é a primeira vez que o diagrama é executado, serão criados os bancos de dados e as tabelas que armazenam as definições do processo que modelamos. Essa informação se chama metadata e é gerida pelo motor de workflow para executar e administrar os processos. Terminada a especificação, geração e compilação dos objetos da KB, vemos que se inicia uma janela do browser e é mostrada a janela principal do cliente de GXFlow. Esta aplicação nos permite executar, monitorar e administrar a execução de processos. É dividido em três partes. Acima, um cabeçalho com a data, hora e o usuário que está executando. Neste caso, é o usuário Workflow, que é o administrador. À esquerda, um menu de opções. E no centro, aparece aberta a caixa de entrada, onde vemos as tarefas que estão pendentes de execução correspondentes ao usuário conectado. Como ainda não definimos papéis e usuários, vemos que o usuário atribuído por padrão é o administrador de workflow. Este usuário poderá ver e executar todos os processos definidos. Na parte de cima da caixa de entrada, vemos vários botões que nos permitem executar ações sobre as tarefas. Se observarmos o conteúdo da caixa de entrada, vemos um envelope fechado, uma coluna Subject, que mostra Flight Ticket Reservation, o nome do nosso processo, e na coluna Task aparece a tarefa Ticket Reservation. O envelope fechado indica que esta tarefa está com a execução pendente. Para executar a tarefa Ticket Reservation, a selecionamos e damos um duplo clique sobre ela, ou pressionamos o botão de Execute. Observamos que, como esperávamos, abre a transação Reservation, para que possamos inserir a reserva. Deixamos o identificador sem valor, já que ele é autonumerado, escolhemos a data de hoje, digitamos o valor 1 para indicar que a reserva é para um passageiro. Como o passageiro não é cliente da empresa, não conhecemos seu identificador de cliente e deixamos como zero. Também deixamos vazia a caixa de seleção que indica se a reserva está disponível, já que isso será avaliado mais adiante. Pressionamos Confirmar e vemos que o registro foi adicionado corretamente. Clicamos em X para fechar o formulário. Se observamos a caixa de entrada, vemos que o ícone de envelope fechado desapareceu e que o status da tarefa agora diz In Process.
Isso nos indica que a tarefa está pronta para ser enviada. Assim, pressionamos Send. Vemos que a tarefa que agora está pendente de executar é Record Customer. Se observarmos nosso diagrama de processos, vemos que ao finalizar a tarefa Ticket Reservation, onde a transação Reservation foi executada, o fluxo do processo transcorreu em direção ao Exclusive Gateway. Is the passenger a customer? Depois, foi avaliada a condição que tínhamos inserido no conector etiquetado com No. Observamos que na condição, fazemos referência apenas ao valor do atributo Customer ID da reserva, sem especificar de que reserva se trata. Como dissemos anteriormente, para cada chave primária de uma transação, é criado um dado relevante que se mapeia com o valor desse atributo. O dado relevante conterá o valor do atributo Reservation ID, que se instanciou ao criar a reserva. Por isso, em todo o diagrama se conhecerá esse valor e sempre estaremos posicionados nessa reserva. Como tínhamos deixado o Customer ID sem valor, a condição se cumprirá e a tarefa seguinte a ser executada é Record Customer, tal como indicava a caixa de entrada. Para executar a tarefa, a selecionamos e pressionamos o botão Executar. Vemos que abre a tela da transação Customer para que possamos inserir a pessoa da reserva como um novo cliente da agência de viagens. Confirmado o registro, devemos associar o cliente recém-criado à reserva que tínhamos feito. Veremos isso no vídeo de automação, parte 3.